Alô, meus amigos e amigas do Esfera, não sei, vou ter rajado. Já saiu um... Alô, meus amigos e amigas do Esfera, sejam bem-vindos para mais um vídeo no meu canal. Hoje nós vamos comentar sobre essa coisinha cheia de músculo. Um hominho empelotado, né, velho? É muito, muito músculo, é muito secura, proporção... Complicado. Ele é esquisito, cara. Ele é estranho. Assim como todo bodybuilder. Eu queria comentar algumas coisas que eu vou falar para vocês agora no intermédio sobre genética. Porque as pessoas têm a tendência a falar sobre genética e não sabem exatamente o que estão falando. Por exemplo, quando eu falei, vou colocar um link aqui, ó, tá aí o link do Flex Wheeler. É um excepcional atleta. Eu sou hater dele? Lógico que não, não sou hater de nenhum bodybuilder desse mundo que eu conheço. Nenhum bodybuilder que se preza fica enchendo o saco, hateando. Eu só tenho que ser verdadeiro e imparcial para ser árbitro que eu sou. Então... O que, que eu vou comentar sobre genética para vocês entenderem? Existem algumas vantagens que geneticamente falando, você treina e não muda muito. Tem pessoa, o Rick Gaspari, vocês devem conhecer, mas vamos lá. Rick Gaspari nos anos 80 e 90, ele era um dos caras mais definidos, vascularizado. Mas a vascularização não ganha ponto em campeonato? Não sei se você sabe. Mas eu estou definido e tenho veia. Não, eu também tenho veia pra caralho, mas não é ganho. Não ganho campeonato por causa da veia. Vascularização é um indício de que geneticamente você tem vascularização eminente ou próxima da pele e ou que você está definido com a pele fina, porque isso sai vascularização. É uma verdade? Lógico que é. Todos os árbitros do mundo sabem que o cara cheio de veia vascularizado nem sempre ganha. Ele precisa ter cortes fundos e principalmente o que eu vou falar agora sobre genética. Então o Rick Gaspari é o cara mais seco. O Lee Haney fibrava tudo, não era tão seco quanto ele, só que separado, emblocado, tudo separado. O ombro separado do trapézio, que tem uma cavada, igual o Ramon, ó aqui, ó. Onde é cavado, ó, entre o ombro e o trapézio, tem um buraco aqui, ó. Aí tem um buraco do bíceps e tríceps. Então ele tá cheio, o músculo tá denso, mas não é isso. É outra coisa. É o formato muscular separado. Então o Lee Haney vai ganhar do Rick Gaspari sempre, a não ser que ele entre redondo. Então lembrem-se, separação muscular e definição são coisas completamente diferentes e vascularização é outra coisa. Vascularização é a vascularização sua. Tem nego que tem veia até na cabeça. Eu tenho várias vascularizações, mas não significa que estou definido em aquele momento. Definição é os cortes fundos e a pele cheia de relevo muscular. Isso é definição, condicionamento, que se consegue com dieta. Quem está mais vascularizado, sim, tem pele mais fina. Significa que ele está também definido, mas não significa obrigatoriamente a mesma coisa. Porque o cara pode ter veia, mas está de off. Porque geneticamente falando, ele é privilegiado de vascularização. Simples assim. Agora, sobre genética, vamos lá. O Ramon, o que ele é? Ele tem a separação dos grupos musculares. É o deltoide sozinho. Aí aqui tem um buraco. E aqui tem um buraco. É o que eu vou falar. Quer ver? Ó, aqui tem um buraco. Aqui tem outro buraco. E aqui tem outro buraco. Pronto. Você viu? Não viu. Então vamos com a setinha. Aqui tem um buraco. Aqui tem um buraco. Aqui tem um buraco. E acabou. Imagina, o cara separado. Isto chama-se separação muscular. Você consegue com treino? Sim, mas geneticamente você pode ser mais separado. Como eu falei do Rick Gaspari, puta físico espetacular, mas não era separado. O trapézio meio ligado com o ombro meio ligado com o braço e vascularizado pra caramba. Então o Ramon é uma genética privilegiada porque ele tem separações dos grupos musculares que você vê nitidamente os músculos separados de um do outro. Não emendam um com o outro. Esta é a primeira coisa. Segunda, e o Flex Wheeler tinha isso, tinha muito. Segunda coisa que o Ramon é geneticamente privilegiado, ele tem os ventres musculares arredondados no meio. O ventre é assim, ó, o bíceps está aqui até aqui. O ventre é o meio. Por quê? Porque quando você puxa ele sobe. Aquela inserção, estando mais aparente, é o ventre muscular, o peito. Tem cara que é mais cheio aqui, tem cara que é mais cheio aqui e tem cara que é mais cheio aqui. O meio é... na parte média, em cima do mamilo. Esta parte média cheia é o ventre do músculo. O ventre do quadríceps, olha lá, ó. Olha como é arredondado, ó. Não é nem aqui em cima, nem aqui embaixo. Big Ram, todo mundo fala do arredondamento ali. Eu não vi nenhuma incisão ali, não vi. Mas vamos dizer, é menos anatomicamente privilegiado, porque a curvatura é muito forte, mas é além da conta. Olha do Ramon, ó.
Não é que a perna dele é melhor que a do Big Ram, gente, pelo amor de Deus, não sejam ignorantes. É que a curvatura é mais homogênea. Você não olha, você não fala que tem injeção aqui, entende? Então, os ventres musculares, olha o tríceps. Aonde está arredondado o tríceps? No meio. Aonde está arredondado o ombro? No meio. Ó, é aqui, ó. Olha o trapézio onde, ó. Tem uma caroço aqui em cima, mas não é um caroço de incisão. É o ventre natural. Você olha, você sabe que a anatomia é assim. Então, outra vantagem da genética do Ramon. Os ventres musculares são arredondados. Existem vários atletas que são excepcionais atletas, mas não têm isso. Entende? Então, o Ramon é privilegiado por esta segunda. E a terceira, que é a óbvia. Ele faz off-season e fica seco. Ele come e fica seco. Aí ele tem uma genética de metabolismo acelerado. Mas não é só isso. Metabolismo acelerado é o Júlio César Balestrin. Por quê? Chegava ao ponto de bater atum com arroz no liquidificador, porque não aguentava mais comer. Eu não aguento mais comer, entende? E aí é uma grande dificuldade, na minha opinião, para os bodybuilders. É comer o que precisa ser comido, que não consegue. E o Ramon, ele comendo normal, ele não fica empapuçado nem mais nem menos. Tava com dor lombar quando nós fomos treinar. Tem um link aí do vídeo. Um link aí, ó, que eu treinei com o Ramon nesses últimos tempos. Ele com 115. E aqui eu vou comentar do físico dos 117. Então o Ramon é privilegiado nas três coisas, além do formato muscular ser bonito pra caramba, cinturado, quadris estreitos e tudo mais. Então vamos reagir ao físico dele lá posando na, no CT Ironberg. Ó, olha que estética. Ó, proporção entre peito e costas. As costas melhoraram um absurdo, principalmente, não só a parte baixa, mas aquelas pontas de redondo maior, redondo menor, ali, aquele canto ali, melhorou pra caramba. E agora ele treinando com o Pátio. Pátio é um dos melhores treinadores do mundo da atualidade. Um cara que conhece tudo quanto é sistema de treino. Ele descobre em cada atleta o limite e passa, faz o cara passar o limite dele com 10 repetições. Eu sei porque eu já treinei diversas vezes com ele. Eu tive o privilégio dele se acabar com a minha raça. Pô, vou aqui no X, tá? No espaço. Ó, tá posando super bem, mais confiante. Ó, o peitoral trincando lá, ó. Quem que deu esse toque pra ele? Faz pec deck no final do duplo bíceps. Pronto, ó lá. Ó o peito ligando com o ombro, ó. Bonito, ó. Isso é bonito, filho. Muito bom. Ó o bíceps, a inserção dele, ó. Punho rodado pra dentro, o antebraço parece uma melancia, alguma coisa do gênero. Deixa eu ver se vai estar aí, trincou a perna, agora sim. Ó lá, esteticamente falando, fala um músculo deficiente nele. Fala pra mim se você pode... consegue achar um músculo deficiente no Ramon. Não tem segredo. Então, por isso é que é realmente um cara diferenciado. Que todo mundo ficou apavorado. Todo mundo que vai lá fica apavorado. Lara, Fer, não conheciam ele de perto. Foram lá no dia do CT, filmou. Exagerado? É o que eu falo dele? Verdade ou mentira? O cara é diferenciado. Formato muscular na densidade, é muito músculo, é facilidade para tudo. Ele dá pau não sei aonde, melhora e tudo mais. Então, não é puxar saco, é verdade, né? Tem que dar mão à palmatória. Tanto que a mídia internacional já tá falando nele como um sério candidato ao título este ano ainda. Tuft. O que aí eu falei para ele? Que aí melhorou, mas ainda precisa melhorar mais. O ombro precisa jogar aqui, ó. O ombro contrário precisa levantar, espremer esse peito para fazer as fibras aparecerem e mais virado, rodar mais. Que é o que eu fiz do lado dele. Tem uma pose que nós posamos juntos. Olha o femoral do cara como melhorou. Cara, olha isso. O cara, há meses atrás, aí faltava femoral. Não faltava pra bater Huff Diesel, por exemplo. O femoral dele dá 3 do Huff Diesel, só pra vocês terem uma ideia. Né? Da deficiência de femoral do Huff Diesel. Mas olha isso. O quadríceps cresceu, o femoral cresceu junto. É brincadeira, cara. É brincadeira. Olha as proporções. Você fala assim, ó, o glúteo. Olha a inserção do glúteo. Então você olha e fala, esse cara completo, não tem nada, não falta nada. Apanha, a panturrilha parece um caroço. Né? Olha lá, ó. Encaixando. E é capaz de fibrar a bunda ainda no off. Puta que me pariu. Aí, ó. Ó o que ele tá fazendo agora. Percebe? Não tá tanto espaço. É o que ele precisa fazer. Fechou. Ó, já tá aparecendo corte transversal na dorsal. Ou melhor, ainda está aparecendo corte transversal na dorsal. A lombar com formato bem árvore de Natal, ó. Ó, bem árvore de Natal. Fibrado na parte baixa, que é normalmente a mais difícil. E os isquios tibiais marcadinho, ó. Ó. Puta de um caroço de panturrilha, um duplo bíceps muito bem feitinho, ó. Nem mais nem menos, nem pra cima, nem pra baixo. Tá acertando. Olha os adutores como tá melhor depois que eu falei pra ele, modéstia à parte. Ó lá, ó. Tá vendo? Não tem espaço. O que significa? Eu olho assim, ó. Nossa, que perna animal. Não é? Então, acho que os toques que eu dei pro Ramon valeram muito a pena. Porque, ó, tá bem, bem bonito mesmo. Fala de novo, duplo bíceps picose. Fala um músculo deficiente.
Fala um músculo aí. E fala um músculo estilo Men's Physique, tá? O que, que eu falo do Men's Physique? Tem que ter equilíbrio de força, não pode ter um músculo mais saliente que o outro, nem para mais, nem um músculo saliente mais que os outros para menos. Fala um músculo para menos ou um músculo para mais. Você vai falar que o antebraço está se destacando nessa foto? Não seja aliviano. Olha a panturrilha, gigante, precisa aprender a colocar a posição da perna lá, mas olha isso, olha as proporções, cinturado, e olha o quadrilzinho, é capaz de usar calça M e bag, que é lacia nas pernas e aperta na cintura. Ó, e ainda ele vai mudando de posição, fibrotrapézio, velho, de off, 117 kg, puta que pariu. Por isso é que, ó, trejeito, ó. O trejeito dele é de quem tá tipo assim, eu tô bem, saca só. E vai brincando, cara, ele tá gostando, né? É como o Lucas Coelho faz. Eles estão posando com gosto, porque posa muito. Então tá ficando natural as poses pro Ramon. Deu lá o abdômen, colocou a perna na frente, panturrilhinha, olha lá. E põe um vácuo com uma cinturinha amarrada no último. Olha isso aqui. É a cinturinha do Sebum, cara. Ah, vou falar besteira, eu vou fazer aí. Nós vamos fazer um vídeo pra reagir, né? Pra reagir, não. Pra fazer a minha possível, né? A previsão. Que eu acho legal a gente colocar previsão também. Olha lá. Um puta de um vácuo com 117 kg. Como é que o cara consegue isso aqui, velho? Olha isso, tá todo pra dentro, hipopressivo, tá foda. Olha lá, esteticamente falando, ele vai mudar de posição, olha lá, olha a perna, velho. Olha a perna do cara, o reto femoral tá dividido em dois de off. Não é possível, agora que eu vi. Olha lá, tá vendo? Dois cortes no reto femoral, de off, 117 kg. Parou, né? Parou de comer. Agora o Cris Aceto já mudou a dieta. Vai dar pose clássica com puta de um braço que parece... Olha o braço. Cola com o antebraço. Ele fica espremendo. Fica aquela pele... Se ele marcar, fica enrugado. Porque o bíceps pressiona o antebraço e fica um bloco só. Puta que o pariu. Que genética. Impressionante. Tá posando muito bem. Olha aquela pose que todo mundo adorou. Que é a pose do Arnold, né? Essa é a cópia da pose do Arnold, que o Renato falava. Faz a pose do Arnold, filho. Ele tá aquela lá, ou ele vai fazer essa daí. E o Renato é o que descobriu ele, né? O Toguro fez o lançamento dele dentro da Mansão Maromba. Nessa época nós já nos conversávamos pelo WhatsApp, porque nós éramos patrocinados na época pela Dragon Pharma. Um abraço pro meu amigo Viale e Jader, vocês são dois queridos. Um abraço pro meu amigo Will, que foi o grande causador da minha carreira subir desse jeito. Muito obrigado a vocês todos. Sempre lembro de vocês, sempre. E olha só, enfim, proporção. Cara, que físico. Que físico, olha o femoral. Olha o glúteo tá com... Além de separação do femoral, tá com o início de corte, velho. Como é que pode fibrar no final do off? Não é possível. E ó, mais outra. O cara tá acertando as poses. Não tá errando mais. Graças ao bom Deus, eu acho que eu ajudei. Aê, Ramonzão, agradece. Tem que... Ele é humilde ainda por cima, ele é simples. Gente, eu não tô puxando o saco, é de verdade. O Ramon, inclusive, ele tá comigo no Official Pharma. Nós somos todos atletas da Official Pharma. Essa linha aqui, ó, Black, o Renato Cariani e o Kaminski fizeram. Som perfeito, eu durmo igual um porco, cururu. Isso eu faço igual... Não, o porco não dorme muito, o urso. O urso é que dorme, o urso produz muita melatonina, é o animal que mais produz melatonina. Isso não tem nada a ver com o IET. Mas na Official Pharma você paga o frete, tem a linha Black do Renato Kaminski e o Caminho Cariani, alguma coisa assim. E tem a linha White, que é a minha linha, aqui é o magnésio trionato, lógico que é. Só que o que é? Eu não vou te falar. Pronto, não é a hora disso. Eu vou falar agradecendo ao Ramon, que ele posou para nós. E olha lá, que humildade. Simples, honesto com sentimento. Ele é grato a todo mundo. O Horst ajuda ele, vai lá e faz um vídeo agora, quando teve a entrevista lá do Bolsonaro no podcast. Eles estavam treinando perna. É, foda-se. Ah, mas o podcast, ah, tem 15 mil pessoas na porta. Foda-se. Puta na perna. Aí o Horst agacha. E o Ramon vai junto com ele. Isso é legal. E o Ramon... É grato porque o Rossi ajudou na vida dele. Ajudou a colocar ele no apartamento. Na hora que ele se juntou. Pô, esposa, filho, criança. Ele tem tudo para ir nesse ano. No melhor forma da vida dele. Fez o melhor off de todo mundo. Um dos melhores offs. Outro off espetacular é do Zancanelli. Eu falo sempre. O Zanca não erra. Ele tá direto, direto. Entrando e saindo de off seasons. E vejo o progresso que está tendo no Zancanelli.
Então eu acredito que o Off Lamont também foi um off maravilhoso, até porque o Cris Aceto é do caralho. E no site da GSN você tem o meu café, que é muito mais gostoso que o seu. Você pode colocar esse café com whey, que também você encontra lá, tem creatina, tem palatinose. Você põe palatinose, põe whey, põe esse café, vai ficar doce igual... Você vai nunca mais querer coisa doce. Agora, se você não gostar de coisa doce ainda, se você tiver coisa doce o suficiente na tua... Ah, se você quiser comprar um Mr. Tello, tá errando tudo nessa porra. Nutella sem gordura, sem açúcar, sem Nutella, tá bom? Da Mr. Fucking Dust. Qualquer suplemento, site da GSN, você tem 20% de desconto. Gente, muito obrigado a vocês. Se inscreva no meu canal, coloque aí o que você quer que eu comente, o confronto, o treino louco, aquele treino debilóide, que você fala, puta, esse cara tá recagando, manda pra mim aí que eu vou comentar aqui pra vocês. Fechado? Eu espero que o Ramon tenha gostado, porque isso aqui é mais pura verdade, pra tentar trazer uma verdade minha, que é só minha, mas que eu posso ajudar. Ramonzito, tudo de melhor para você. Deus abençoe sua vida, sua carreira, a sua família, seu filho. Que você seja feliz no que você está fazendo e que você continue perdurando nesta trilha, a trilha da musculação. Sua carreira foi feita nisso e nosso todo o amor que as pessoas têm por você está ligado ao que você é como homem e como atleta. Fechado? Tudo de melhor. Fiquem com Deus.